Olá, amigos, sejam muito bem-vindos. Uma boa noite a vocês que estão ligados na nossa transmissão. Choveu muito hoje à tarde aqui na região do estádio e, apesar de agora a chuva ter dado uma trégua, a previsão é que ela volte com tudo no decorrer da partida. O sistema de drenagem do estádio foi testado mais cedo e, pelo que a gente vê, está funcionando bem. Uma ótima notícia para os times em campo e para quem está acompanhando a partida. O gigante Maracanã, um estádio que muita gente considera a casa do futebol. Para você que chegou agora... Chutou! Gol! Ele não perdoa! Saiu o primeiro gol do jogo! Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. Ih, rapaz, logo de cara a situação já se complicou. Me pareceu falta ali, o juiz marcou. Henderson. A metida de bola. Bale cruza. Lewandowski. A metida de bola pela direita. Messi tenta o lançamento. E a defesa levou a melhor na jogada. Henderson. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Messi. Bola para fora. Messi cruza. Ter mais a bola que o adversário nem sempre significa qualidade ou resultado. Mas nesse caso é um time muito objetivo. Lukaku tentou a metida de bola. Tem sido assim nos últimos jogos da equipe. Criar as jogadas por dentro, se infiltrar por ali, é uma ótima opção de ataque. Recebe Bale. Recebe Lukaku. Messi. Coman. E ele consegue o desarme. E a bola chegou nele. Lukaku. Abriu o jogo lá na direita. Foi bem na defesa, foi muito bem. Goretzka. Lewandowski. Tentou o passe. Ronaldo. Defesa incrível do goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Hazard. Procurou alguém ali na frente. Protegeu bem a bola. Ele tentou fazer tudo sozinho. Acabou perdendo a bola. Lançamento porque ele chegou livre para marcar. A batida! Sobrou para ele na medida. Boa defesa. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Categoria, hein? Eles querem acabar com o jogo logo. 1 golaço de sem pulo. Com ele parece até que é fácil. É o típico lance que o Bagricéfalo manda lá na arquibancada fora do estádio. Mas o craque faz isso, faz um golaço. O time fica em uma posição muito mais tranquila com 2 gols de vantagem. Aquela boba. Mandou dali mesmo. Defendeu. O homem é um ataque.
parede. Goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. E ele consegue afastar a pressão. Goleiro, a batida! Chegou por ali para limpar o lance. A batida pro gol! Raza! Coman! A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Bola enfiada pelo meio da defesa. Essa aí foi falta. Aberta a temporada de caça ao craque. Impressionante, ele entra driblando, já leva a pancada. E não tinha muito o que fazer porque... Vem a batida! Defendeu o goleiro. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Goretzka. Lukaku. Acabou com a festa do ataque. Mandou um balão lá pra frente. Ele estava esperto no lance, hein? Bola enfiada entre a marcação. Ninguém segura Lewandowski. Opa! Uma bola dessa não se desperdiça. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A defesa teve sorte e estava mal posicionado. Veio. Coman. Recebe Lukaku. Jogou a bola lá pra frente. A metida de bola pra frente. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa saiu bem. Coman. Abriu o jogo pela esquerda. Cruzamento feito. Ali pra segunda trave. E o juiz aponta o centro de campo, termina o primeiro tempo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. Com 2 a 0 no placar, o segundo tempo pode ser muito legal, hein? A bola volta a rolar para o segundo tempo. E agora, o que é que eu faço? Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Lukaku. Meio. Voltando espaço, ele vai chegando. Metida de bola ali para o companheiro. Chegou na marcação e recuperou a bola. Ele chegou de carrinho, o juizão olhou e falou: segue o jogo. Ronaldinho vai mandar a bola direto para o ataque. Messi. Ronaldo. Goretzka. Raza. Lukaku. Vem o passe. A metida de bola. Lukaku. Lukaku. Ih, rapaz, agora complicou para eles. Meteu um bico nela, lá para frente. Coman. Recebe Lukaku. Van Dijk fez o lançamento para frente. Foi bem no lance e fez o corte. Vai marcar! Tentou o passe. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Metida de bola por cima.
Henderson. Coman. Tomou a bola na hora certa. Messi. Partiu pra frente, pela ponta direita. Jogou, saltou e tocou de cabeça. Gol! A goleada só aumenta. Que fase! Com 3 gols na frente, já dá pra comemorar. É outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva lá na... E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Vamos ver se o time aproveita essa oportunidade. Esse cara sabe. Na bola parada... Bale! O goleirão ficou aliviado porque essa bola saiu. Opa! Que beleza! Sul! Mandou a bola pro ataque. Messi tentou a metida de bola. Ih, que lugar de perder a bola! Ele chegou duro na marcação e acabou fazendo a falta. Goretzka. Dembélé. Procurou o lado do campo. Mandou a bola ali pela esquerda. Goretzka. Hazard. Coman. Procurou alguém ali na frente. O zagueiro chegou para afastar o perigo. Lá vem a batida. Coman. Vai sair o chute. Anderson abriu ali pela direita. Lewandowski. Sul. Coman. Lançamento por entre a defesa. Mandou a bola para frente. E ele pensou, vou botar o cara pra correr. Abriu pela esquerda. Chegou bem, recuperou a bola. Dembélé. Abriu o jogo na frente. Ronaldo está livre na ponta. Bateu pro gol! Mais um gol para levar a torcida ao delírio. Ele não perdeu tempo e só empurrou para dentro. A defesa não conseguiu afastar e a bola sobrou para o atacante, né? O típico gol que tira qualquer treinador do sério. Quando não... Casa! A defesa cortou mais uma vez. Dembélé. Coman. O juiz encerra o jogo. Meu Deus, isso é que é massacre. Eles simplesmente atropelaram o time adversário. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Essa história de que só dá para jogar pelas pontas é balela. Quando você tem um time com habilidade e qualidade para jogar por dentro, você pode conseguir grandes vitórias como essa. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Vamos comer.